Olá! Você sabe qual é a cor do cavalo branco de Napoleão? Sabe com quantos paus se faz uma canoa? E a pergunta que não quer calar: sabe quem será o próximo a morrer em Game of Thrones? Tá entendendo nada desse vídeo? Calma que a gente explica. É que o QG lançou um curso exclusivo de perguntas. É o curso intensivo de questões. E o que você encontra nele? Só itens que já apareceram no Enem. Nossos professores selecionaram questões de 2009 a 2013 e explicam cada detalhe, analisando alternativa por alternativa. Quer saber qual a carga horária? O curso tem 100 horas, sendo que cada aula é dividida em 3 blocos de 20 minutos. Agora uma última pergunta. Vai ficar de fora dessa? Matricule-se já no QG do Enem e tenha respostas na ponta da língua.